glow. I got the torch, we about to burn down the thrones. We need a change, look at the world that we live. Look how the evil is grown, all the innocence lost. We need a new beginning, man, the vision is off. We need to rage, wage war, yeah, we need to rage on. I'm here, war boots, I'ma buy a pair. No suits, just fighters here. Grassroots and some riot gear. I'm still fly like a pilot chair. Brave hearts never die in fear. I ain't a stranger to the danger. I'ma live and I'm dying here. So I'm looking up more, cause I know what I'm up for. Cause we need a change, and I'm starting an uproar. Era merda, né? Mano, não quer falar nada não, mano. Mas olha isso, velho. Passa muito mal, velho. Esse passo não é tipo. O jogo, mano, tá até precisando falar. Puta porra, cara, eu tô puto. Bota foda, mano. Nossa, nova escopeta. Nossa, já começa com uma nova skin, mano. Nice demais. Acho que eu não tá catando. Calma, rapaziada, já volto. Uma rajadora, oxe, mano, tipo, é. O bagulho do, das, tipo, das armas, tá ligado? No loot, tá diferente, mano. Nossa, mala demais, mano. Por isso demorou tanto pra atualizar esse bagulho, mano. Nossa, tá muito louco, né? Tá muito bonito o jogo, mano. Que da hora, valeu, XP a cada negocinho. Tava falando que os amigos tinha saído, tipo, ficar com os amigos, mas era só na hora, tava bugadinho. Da hora, mano. Tô louco. Acho que o meu tá muito bugado pra catar coisa, ué. Não sei se eu vou ficar bugadão com essas coisas. Continuar esse bagulho de quebrar as coisas já de loot. De boa. A pontinha junto. Vamos ver se a pomp. Não, a pomp double pump não voltou. Toda na lacis. Vamos ter que testar, né, pai? Opa, eu vi alguma coisa roxa aqui. Pô, bazuca de ataduras. Caralho, dá pra segurar seus amigos com essa bazuca. Nossa, e eu dois de espaço. Caraca, tipo, tem isso agora, mano. Mano, nice demais, mano. Nossa, que jeito de monstro ali. Ó. Mano, na moral, tá da hora. Curti, fala pra vocês que eu curti, mano. O jogo tá muito. Mano, tá bonito demais, velho. Voltou aquela SMG lá. Rajadinha. Eu tenho que ver pra não tava abrindo os bagulhos. Não sei se com o controle, mas acho melhor. Ó. O bagulho da granada. Medalha que eles vendem. Nossa, você viu ali no lado aparecer tipo 2.000, 5.000. Eu acho que. Nossa, vai. Mano. Vai dar. Tá um pouco curtinho demais, né? Perdão. Olha os carros, mano. Tá mais realista, velho. Nossa, que da hora. Os batata voltou. Não tem mais, gente, ó. Oxe, de batata voltou. Acho que merda é essa, velho. What the fuck? Agora morre. Nossa, tá da hora, o jogo tá bonito, mano. O
Oxi, o bagulho do Twitch saiu, mano. Saiu, acho, as configurações pra edição. Que brisa. Deixa eu dar uma olhada nele. Rapidão. Configurações, ainda tá esse modo de configuração. Vamos ver o bagulho de edição. Já mudou tudo, depois vou ter que arrumar meu bagulho disso. Então vamos jogar essa partida assim, vamos ver o que vai dar. Alguns objetos eram de excelente esconderijo. Entra logo. Ah, não. Tinha visto num trailer que vazou que dava pra entrar. Nossa. Você sai, toma. Nossa. Mala. Eu curti esse negócio. Tem pessoas que acham que não vai curtir, mas eu curti. Da hora. Mano, esse cara tá muito realista, mano. Olha isso, velho. Nossa, o jogo ficou muito bonito, mano. Agora eu entendi porque eles demoram tanto pra lançar a nova atualização, velho. Tá disso, mano. Ó, mini shield. Vou pegar isso aqui. Vou largar. Uma van pra reviver. Eu vi que também dá pra carregar os amigos. Vocês viram o trailer que vazou, né? Dá pra carregar os amigos, pá, o William Freire, mano, da hora, mano. M4, ó, vamos ver, tá, vamos ver ela aqui. Ó, mano, tá muito lindo. Por enquanto, eu acho que eu vou pegar M4, prefiro M4. Tentar mostrar aqui pra vocês, mano, ó, tá vendo? Tipo, é meio que um negócio de sobrevivência, vamos supor. Se eu vim pra cá, eu vou liberar esse espaço. Cada lugar que eu vou indo, eu vou liberando, tá ligado? Eu vou ganhando as medalhinhas, tá vendo ali do lado as medalhas? Mano, ficou da hora o jogo. Depois eu lanço um vídeo no parquinho, se ainda tiver, mas acho que tem, mostrando tipo o mapa inteiro, todo lugar do mapa eu mostro pra vocês. Mas aqui eu jogar essa solinha aqui, colocaram pra jogar. Acho que nem sabia, tá, mano, do nada, sair do busão. Deixa eu entrar numa solinha. Terminar essa solinha aqui. E daí depois eu vou mostrar o passo também nesse vídeo aqui. Aí depois eu mostro, faço um vídeo mostrando o mapa. Meteu um chudão, parece já com um Dionésico, mas não, um novo estilo. Vamos para a batalha. Três horas da partida para passar a vida e escuta o mapa. Parece que tudo que você faz você ganha um tanto de XP, tá ligado? Você abre um baú, você ganha XP. Nessas medalhas você ganha XP. Ó, tá vendo? Tipo, fechou mais uma vez a safe. Você ganhou mais coisa de XP, ó. Mais uma medalhinha. Ah, vai aprimorando as medalhas. Nossa, massa. Eu não sei se é por partida. Tipo, se jogar essa partida, eu vou contar pra outra. Outra vai começar, uma nova. Tem que ver, né? Tá bugada, vocês viram? Pelo menos a tela tá bugada, tá ligado? Tipo, o mapa, o minimapa não tá inteiro na tela. O shieldinho, ó, tá pra fora da tela. Eu vou ver se é alguma configuração minha ou se é do jogo mesmo que tá bugadinho. Opa, tô vendo um bagulho ali, que será que é? Nossa, eu vi, vamos ver se dá pra nadar, mano. Nossa, que eu quero descobrir, velho. What? Ó, você pega shield pra... Você pega peixe, você ganha vida. Nossa, nice. Vamos lá, aqui, vamos ver o que acontece com você. Parece alguma coisa aqui. Ah, não, esse peixe tá. Mano, esse peixinho, velho. Não, larga essa barra. Vamos nadar, quero nadar. Fala pra como nadar. Ele mergulha, pega mais rápido. Nossa. Mano, cadê? Para. Pegar o chudão ali. Mano, tá muito louco. Você vê, ele saiu rolando. Sniper.
os estilos dos bagulho aqui no loot tá diferente, tá ligado? Eu vou levar o Shadow pra partida. Olha o tamanho das moitas, cara. Mano, tá muito louco, velho. Bora então explorar. Ó, tipo, vocês, como caiu o meteoro aqui no meio, tipo, dividiu meio que o mapa inteiro em várias ilhas, sabe? Aí essas ilhas tem as águas que dá pra se locomover tanto com os barcos quanto nadando também. Mano, da hora demais, velho. Da hora, mano. Cross drop. Tá bonito demais esse jogo. Até é burra, né? Olha, ó. Alameda Arborizada. Descobriu um novo local. Nice. Falei pra vocês, ó. Vai liberando conforme eu vou descobrir os locais. Vou chegando nos locais. Cadê os caras? Será que essa partida vai contar, mano? Tomara que sim, já não tem tanta solo, ganhar uma fácil aqui, sei lá. Sei bem. Eu vou deixar essa partida inteira mesmo pra vocês verem todo o mapa, tipo, que eu tô andando aqui, ó. Tô vendo bastante local, tipo, tô mostrando as coisas. Eu vou deixar a partida mesmo aqui inteira pra vocês, mesmo que vai ficar grande o vídeo, mostrar tudo aqui pra vocês, porque, mano, eu acho que vale a pena vocês verem todo o vídeo, porque, mano, tá muito louco esse mapa, mano. Tá muito bonito, velho. Da hora. Vamos ver se é uma merda. Ó, quer ver que eu não vou abrir essa merda? Ah, tem que segurar, mano. Olha como eu sou... Tem um... Nossa, muito burro. Agora tem que segurar. Antes eu achei que era tipo só apertar, tá ligado? Nossa. Mosquei demais. Tem que segurar o quadrado agora. Meu Deus, mano. Olha como eu sou burro, pai. Nem pra eu tentar tipo, segurar aqui pra ver o que acontece. Não, não. Nossa, como eu sou burro, mano. Vocês viram como eu sou burro, né? Meu Deus. Tira distante no oponente, ó. Tudo você sobe. Ah, é quando você sobe de nível nos bagulho, acho que. Nossa, parece aqui que da hora. As borboletas, mano. Tá da hora o jogo, hein, mano? Curti, mano. Vocês que eu curti. Acho que. Acho que dá bugado esse bagulho, não é possível. Tem um cara ali, acho que só tem bot. Não é possível, não, mano. Ah, não. Acho que eu. Colocaram bot só pra, tipo, ver o mapa, porque não. Ai, tá morrendo. Não. Fala pra mim não. O cara bota só pra, tipo, pra nós ver o mapa. Eu tenho que ter certeza. Não tá nem ferrando, mano. Pô, a gente tá na temporada 11. Olha o cara, mano. Não, ele tá me zoando. Aí já. Aí você é louco. Tá me iludindo mais que a Morena no Fortnite. Mais que a Morena tá me iludindo. Caramba. Jurava que eu ia morrer pros bot, mano. Jurava que eu ia morrer. O cara veio com uma ataque. Falei, vixe, ferrou. Novo post de referência, tronco, tenda de tronco. Nossa, segurar. Vai tomar SMG? Não, aqui já só. E rajadinha. Rajadinha, ó, tá meio caro. Ou vou mostrar pra vocês? Ah, vou mostrar pra vocês de novo. Vou mostrar pra vocês.
Nossa, eu tenho que estar toda vez que fecha para tomar banho. Será que não estava aqui? Não. Ah, o nome é desses arbustos, mano. Gigantes, coisa. Olha, ah, tá mesmo, né? Ah, não. Eu acho que o cara bagunçou pra nem se ver o mapa. Não, não é possível, não. Ah, não. O cara quer enganar eu logo. Ah, me zoando, pô. Adeus, moleque. Não vem que tinha paleta, ó, mesmo jeito. Ainda bem que não mexeram nesse bagulho de novo, né? Nossa, vai ver uma comunidade puta mexendo não, vem. Falar pra vocês que é isso. Referência. Ó, tem vários pontos de referência ao redor do mapa, mano. Nice. Da hora, mano. Agora eu estou. Quero ver se a heavy voltou, mano. A pesada. É heavy não, mano. A dose pesada lá. Era boladão. Porque eu tinha visto ela no trailer. Ah, a P90 voltou. Nice. Agora é mais um cara. Vamos ver se o cara tá. Tá me zoando, né? Porra, logo também mó sócio. Nossa, tá aí. Olha esse, gente. Falou só faz um live. Não, vamos só só ficar com aquele uma página. Ah, não, para, entendi. Já entendi pra vocês. Para entender essas medalhas, tipo, na partida eu vou ganhar essas medalhas. E tipo assim, quando termina a partida, tipo, essas medalhas eram na outra partida e elas eu vou cair no XP pra upar o passo, tá ligado? Vai isso. Sei lá, eu acho que é isso. Mano, que da hora essa tela. Olha o cu da Epic. Nossa, vai olhar por mais de 30 horas esse bagulho. Mais de 30 horas, mano. Que pico, Epic, na moral. Mas acho que vale a pena olhar, hein, mano. 30 horas do cu da Epic, hein, mano. Nossa, esse jogo tá muito bonito, mano. Depois eu lanço uma solinha de verdade aqui pra você. Habilitar jogar em diferentes plataformas. Jogar esse modo com preencher pode dizer que você joga com outros com ou contra jogadores em outras plataformas. Mas vamos. Vamos. Ó que da hora, vem esse bagulho por causa do bagulho que gosta da PlayStation Plus. Nossa, que bonito esse envelope, mano. Nice. Uma caretinha. Ah, bonito. Ah, os caras me deram uns bagulhinhos por causa do. A gente ter esperado tanto. Ó, respeito, da hora. Isso é pra você, obrigado pela paciência, né? Finalmente, fizeram alguma coisa, né? Nossa, só que da hora o cabo da picareta e o negocinho dela é meio que tipo, esqueci o nome, mano. Tipo, lembra? Ó, da hora, novo estilo fundo. Nossa, mas é vermelho, mas tá verde, não sei. Ah, pra dar a parada, né?
Nossa, daqui eu achei mal, hein, mano. Achei da hora. E o novo negócio. Ego. Da hora, mano. Curti. Ah, tá, porque peguei passo. Agora vem a 3, fica aquela. Foi o que eu falei. Capítulo 2, temporada 1. Obter agora. Você também pode recorrer 1500 V-Bucks, 5 trajes, 78 outras recompensas, jornalha, X perigo e turco contra X contra corrente. Não, tô sem V-Bucks ali. Aí, depois eu vou pegar. Bonito. É essa skin que a gente viu no trailer. Ó, que da hora, mano. Dá pra ver o estilo dela. Aí vem uma mochilinha, caretinha da hora, asa delta, um negocinho, o estilo dele, nossa, que é mal, hein? Tem que curtir, ó, é, como fala? Envelopamento, uma careta, nossa, daqui ficou mal, parece que ficou da hora. Da hora, depois daqui que eu ganhei, a mochilinha, ah, é a mochilinha do cara. Urbus, gesto, ah, até que ficou mal, moleque. Standard, careta do mano lá. Nossa, onde é que você fazer o seu barco? Ah, não. Tipo, nossa. Muito louco que passa, viado. Eu curti. Gluposo, lutoso. Ó, ele no vermelho. O vermelho fica full puto, hein, mano. No azul ele fica mais sozinho. O hacker de fumaça dele, acho que a picareta é dele também. A picareta não, a asa delta que a gente ganhou ali. Caraca, vai crescendo a... Nossa, mudando de forma a picareta, mano. Nossa, tá ficando da hora. Curti, mano. Olha lá, fez que eu curti, na moral. Olha lá, bagulho. Dopamento. O hacker de fumaça, ponto zero. Da hora. Olha o cara tá lá que a gente viu. Nossa, que da hora, mano. Sim. Mala, mala, mala. Porque a careta dela também achei da hora. Mochilinha também. Mano, falar pra vocês que. Mano, até agora eu não achei uma coisa zoada no passe. Falar pra vocês, uma coisa zoada que eu não achei até agora. Olha. Mano, que mala, velho. Não achei uma coisa zoada, mano. Só tô achando coisa da hora, velho. Nossa, que da hora essa asa delta. Mano, que da hora esse cara. Tem uma mochilinha. Uma... envelopamento. Nossa, o cara tá da hora. Ele deu um rato de fumaça. Da hora essa aqui. Asa delta. É, achei a primeira coisa zoada. Pronto. Parece um outro envelopamento de um. Acho que era de pato ou não, não lembro. Mas parece um pouco. Olha a skin que é, mano. Olha a skin que tá ainda pra ver. Ó. Aleluia. Mas essa aqui é. Ô, não, essa careta é mala. Aí, ó. Tô da hora. Curte a careta na mina. Uma vez só vai ter essa careta que é dois. Tipo, um negócio em cada mão, tá ligado? Ó, que aparece no trailer. Da hora. DNA. Nossa, da hora ainda aqui também. Fazer a delta. Curtir. Não sei, não vou ver não. Ainda tem tipo. Vou ver aqui. Da horinha também. Ô, oh, merda, apertei pra ver o passo. Não. Esqueci que tem que clicar na careta agora. Da hora, tela em outro estilo. Agora prefiro isso daqui. Agora vamos ver a skin do nível 100, moleque.
Bora ver ela. Ela assim, você ganha ela e você tem que desafiar os estilos, como sempre. Ó, ela no preto. Ó, eu acho que o mais. Do jeito que eu mais curti foi ela no preto e no branco. Achei da hora o desafio, mas prefiro os outros. Asa Delta dele. Vai ter a mochilinha. E a. Ó. Vambora. Ó o lobby como que tá. Ó como tá o bagulho ali. Oxe, carreira? Nova ilha, quem tá falando? Olha de brilhar. Caraca, que da hora, mano. Vamos ver. Caraca, mano, que da hora, velho. Esqueci como que é, mano. Ah, tem 40 anos. Olha lá pra isso ali. Tem pouco que tá nessa lugar que eu vou jogar. Saiu o dono lá, tá na empresa. Aqui, vamos ver a loja de que eu acho que tem coisa nova. Não, tem essa skin aqui. Ó, o cu da Epic, era isso que era o cu da Epic. Veio uma mochilinha no cu da Epic. Ah, achei da hora, hein, essa skin. Mas não pagaria, não compraria mais nem. Ponto zero. É nova daqui, né? De novo. É isso, a loja. Vamos ver os bagulho aqui que eu ganhei. É, ó, vestido lá pra picareta. Ah tá, já tinha, só que não tinha visto, sou mó burro. Aí o picareta lá da polícia, nossa, mó burro, tá? Liberando o estilo vermelho, tô mostrando aqui. E as outras. Não, tirando aqui. Deixa eu ver as coisinhas que eu ganhei aqui. Errei. Meu monte, pô. Envelopamento pra arma. Mano, curti demais esse envelopamento, na moral. Da horinha. E mano, eu acho que isso. Não, pera. Mostrar aqui o negócio pra vocês. Tá porra, 14 XP. Nossa, acho que isso é louco. Pra passar de XP é XP pra caramba. Pro desafio dá 14 mil, não mil. Nossa, é complicado. Por isso que. Ele, ó, fala que eles vão ganhar aqui. E a skin secreta, skin secreta. Por isso que nas partidas você tem que pegar as medalhas pra ganhar no XP. Porque acho, mano, vai ser foda subir de nível aqui, velho, na moral. Mas então, galera, esse foi o vídeo mostrando aqui o passe e algumas mudanças do mapa. Mais tarde eu vou lançar outro vídeo aqui pra vocês, mostrando tipo, o mapa inteiro, como que tá, cada cidade. Ah, tipo, eu não queria colocar nesse vídeo, porque como eu vi que já ficou longo por causa da partida, vou lançar em outro vídeo pra não ficar tão longo esse vídeo. Mas, mano, eu curti muito esse passe, mano, curti muito. Acho que, mano, 30, demorou mais de 30 horas pra nós ver, nós por ver o cu da Epic lá. Eu acho que, mano, eles demoraram tanto pra lançar, tipo, a temporada mais épica de todas, mano. Eu acho que vai ser. Porque, mano, o jogo tá mais bonito, mano. Tem, tipo, esse sistema de medalha que eu achei muito da hora. Mano, ficou muito louco, parça. Na moral, poucas. Melhor jogo, mano, disparado. Se você curtiu também o passe e como ficou o jogo, já vai deixando aquele like, comenta o que vocês acharam do passe, compartilha o vídeo e o canal com seus amigos. Bora me ajudar a pegar 20 inscritos, galera. Que hoje, mano, vou lançar uns 3, 2 vídeos aqui por vocês. Fechou? Até o próximo vídeo. Valeu e fui!